Talvez a única coisa estranha nisso tudo é que a criatura só emitia um som. Pikachu. Pikachu! Eu gostaria tanto de saber o que ele está dizendo. E aí, rapaziada? Eu mesmo, MC Pikachu! Hoje eu evoluí, porra! Que diacho foi isso que acabei de escutar saindo da boca do Pikachu? Continue ligado para mais Biografias Toon, na casa das suas maiores estrelas. Cartoon Network. Depois dessa, vou me aposentar desse trabalho de narrador da Biografia Toon de uma vez por todas.